11:56. Você que daí do outro lado, não se esqueça de participar conosco pelo nosso WhatsApp também, que a gente está aqui ligadinho com você. Vamos falar agora sobre o Salão Estúdio S? Olha, show de bola, viu? Lá você encontra os melhores tratamentos para os cabelos. Hidratação, escova, escova definitiva, make e ainda pode contar com uma sala VIP para o dia da noiva e debutante. Tudo com muito conforto e carinho, viu? E essa semana tem promoção, viu? O Estúdio S está com uma promoção daquelas. Sobrancelha, axila, buço, meia perna e mais pé e mão por apenas R$100. Já pensou? O Estúdio S fica na rua Gabriel Gonçalves, número 34, no Aleixo. Liga e fala com a Sandra, 3236-5878. Sandra, eu quero marcar o meu pacotão da semana, 3236-5878. Amaral, é contigo. Muito bem, vamos trazer informações de trânsito. 4 pessoas foram atropeladas na Compensa, zona oeste da capital. Na madrugada de domingo, uma situação complicada que a gente entende melhor na reportagem aqui na tela. Pereira, os detalhes. Márcia, o acidente aconteceu na madrugada de domingo na estrada da Compensa, zona oeste da capital. O veículo, que era conduzido por Vitor Felipe Aguiar, invadiu um bar. Ele atingiu 4 pessoas e ainda bateu em uma viatura do Honda no bairro. Vitor se recusou a fazer o teste do bafômetro e os exames clínicos. Ele foi preso em flagrante pelos crimes de lesão corporal culposa de trânsito e condução de veículo sob efeito de substância alcoólica. As vítimas foram encaminhadas para os hospitais 28 de agosto e João Lúcio. Volto com você no estúdio. Obrigado, Laila Pereira, trazendo as informações. Laila chamou a Márcia, na verdade era eu. E aí, o que importa mesmo é a informação que traz pra gente aí o risco nas madrugadas, principalmente para quem insiste em assumir a responsabilidade de beber e dirigir. Tem que assumir o ônus também desse tipo de atitude, Márcia Lasmar. A gente traz essa notícia aí, dando graças a Deus que ninguém está correndo risco de morte. Mas imagina você que o pior poderia ter acontecido. Mais uma vez a gente traz aí pessoas que conduzem seus veículos. Agorinha a gente falou aqui, mencionando sobre os cuidados com o carro lá da BR-174, que acabou na vítima, uma vítima fatal. Nesse caso aí, ainda bem que não teve vítima fatal, mas foi um susto danado. Pelo menos 4 pessoas ficaram aí feridas e precisaram de atendimento nos nossos hospitais públicos. O hospital público tem que dar atendimento? Tem. Mas aquele que tem responsabilidade no ferimento que causou esse ônus para o Estado tem que ser responsabilizado, viu? Está na hora dessas pessoas aí que dirigem bêbadas, seus cuidados adequados, comecem a pagar o prejuízo que elas causam, Amaral. Por isso, nesse fim de semana, teve uma blitz de 24 horas aí, a blitz da Lei Seca, que se estendeu por 24 horas na capital amazonense, e isso precisa se intensificar. Tem que descentralizar essa blitz, levar para pontos chamados críticos da capital amazonense, porque às vezes eu passo em frente a bares, a casas de shows, e a gente observa esses locais completamente lotados. E a primeira pergunta que eu me faço é essa: puxa vida, será que todo mundo aí tem um motorista da vez? Ou se vai sair daí embriagado, alcoolizado, vai pegar o carro e vai sair dirigindo pelas madrugadas na cidade de Manaus? Porque, infelizmente, apesar da lei, apesar de todo o impacto que tem no bolso do motorista que insiste com essa atitude em ir contra essa proibição, boa parte desses motoristas ainda dirige embriagado pela cidade de Manaus, infelizmente. 11:59, tem ligação na linha do programa da comunidade. Alô, bom dia! Bom dia! Com quem eu falo? José Carlos. José Carlos, seja bem-vindo ao programa da comunidade. Qual o seu bairro e o motivo da sua ligação, José? Meu bairro é São José 1, eu quero denunciar os ônibus executivos, porque aqui no São José eles pegam. Nós vem no sol quente, o ônibus está precário, não tem extintor, tudo sujo. A gente vem, aí eles não querem subir aqui, ó, a pessoa tem pessoas doentes em casa, tem que trazer de lá na muleta, que nem tem a muleta, nem cadeira de roda. Aí nós quero denunciar esses executivos aí. Situação complicada para quem pega o executivo aí na Zona Leste. É, 817 e 816. 817 e 816. Isso. São as duas linhas. Perfeito, José. Eu quero subir para cá, para cima, tá? Obrigado. Boa tarde. Ok, obrigado, José Carlos, fazendo denúncia do transporte alternativo. Ônibus executivos, linhas 816 e 817. Problema sério, o motorista não quer cumprir o itinerário. Ele é obrigado a fazer isso. Aliás, tem algumas linhas que precisam ser adaptadas às pessoas com necessidade especial. Imagine só,
Márcia Lasmar, uma pessoa com limitação física ter que fazer uma caminhada até o terminal porque o ônibus ou simplesmente o motorista dessas duas linhas não quer cumprir o itinerário a qual ele é obrigado. É inacreditável, né? Amaral, é inacreditável. Infelizmente, a gente precisa falar da questão da pena de multa. Tem que se executar essas pessoas pela pena de multa. Todos esses empresários que fornecem serviço aí de transporte público, eles têm contratos com o poder público municipal. Eles precisam realizar esse serviço com efetividade, porque nós pagamos por esse serviço. Todos os passageiros pagam pelo serviço, além da contribuição também do poder público. Então, é imprescindível que essas pessoas sejam fiscalizadas e que se comece a aplicar a pena de multa. Porque daí eles começam a fazer o serviço com eficiência. São 12 horas e 1 minuto. Solta a sirene aí, Ricardinho. Porque olha só o que a gente vai trazer para você. Um homem identificado como Antônio Vanderlei foi assassinado. Diretor, isso é nota coberta, é? Que a gente vai trazer para você, olha só. Um homem identificado como Antônio Vanderlei, ele foi assassinado e a gente vai trazer informações para você ali no dia 26. Ele tinha 26 anos e foi executado na tarde de domingo. Foram pelo menos 17 tiros. Desses tiros, 4 na cabeça. Olha só o que a gente está trazendo para você e o crime aconteceu no Prozami. Vamos acompanhar a nota aqui na tela. Vanderlei dos Santos foi executado na tarde de domingo com 17 tiros, 4 deles na cabeça. O crime foi no Prozamin do Santa Luzia, zona sul da capital. Segundo a polícia, a execução foi praticada por 5 homens que fugiram em um carro cor prata, possivelmente um acerto de contas pelo tráfico de drogas. Antônio Vanderlei tinha 4 passagens pela polícia, 2 por furto, 1 por receptação e 1 por tráfico de drogas. Todas as vezes que a gente noticia aqui execução, a gente sempre pensa nessa consequência que é o tráfico de drogas, Amaral. Infelizmente, 17 tiros, porque trazer notícia desse tipo de morte, trazer notícia de morte como um todo, nunca é bom. Mas o Vanderlei foi morto com 17 tiros e é mais um reflexo do tráfico de drogas na nossa capital, Amaral. É um caso clássico de acerto de contas pelo envolvimento dele com a criminalidade. Teve a oportunidade, como você observou aí, as informações dão conta de que ele já tinha passagem pela polícia, inclusive passagem por tráfico de drogas, teve a oportunidade de se ressocializar, mudar de ramo, literalmente, mas preferiu continuar na criminalidade e sabe lá quantas dívidas ele não tinha acumuladas aí com o tráfico de drogas. O resultado é que não economizaram na hora de matar. Foram pelo menos 17 disparos de arma de fogo que terminaram aí na morte desse homem que tinha envolvimento, passagem pela polícia, exatamente por envolvimento, né, com o tráfico de drogas. Que lamentável essa informação, Márcia Lasmar. E Amara, olha só a notícia que a gente vai trazer para você agora em Tapauá. Alciene Andrade, conhecido como Leca, olha só que pessoa infiel e desleal. Esse aí, olha o que aconteceu, ele estava conduzindo uma rabeta, a rabeta dele deu um problema, deu uma pane, e ele acabou chegando ali no flutuante onde morava um idoso de mais de 80 anos. Era o aposentado Adolfo Maia, que era conhecido aí como Gonzaga. Ele tinha 86 anos. O Alciene chegou na casa desse idoso, tomou um café com ele, olha só você, Amaral, tomou um café com ele e deu um mata-leão depois de ter tomado o café com o Gonzaga. Ele acabou matando o idoso, jogou o corpo dele no rio porque queria roubar ali o motor, a lancha da vítima, que morava sozinha, diga-se de passagem. Ele estava sozinho em casa, o Gonzaga, e acabou sendo morto pelo Leca porque queria roubar a lancha do idoso. Ele jogou o corpo do idoso no rio e aí acabou roubando a lancha. Agora olha só o que aconteceu. Para despistar as autoridades, ele pintou a lancha, trocou a cor da lancha para perder as características e tentou afundar a lancha. Ainda bem que a lancha não foi afundada, conseguiu chegar ali, identificar a lancha, viu-se que ele estava ali com tinta e ele acabou sendo preso por latrocínio. Esse é o caboclo. Olha aí, agiu na trairagem, Amaral. Chegou lá, tomou um café com o homem ainda foi hospitaleiro, fez um café pro assassino dele. Esse é o Leca que agora está à disposição da justiça, Amaral. Marcela Lasmar, você lembra do delegado Daniel Trindade, lá de Juruá, que ultimamente tem protagonizado algumas informações lamentáveis, principalmente por envolvimento com aliciamento de menores, foi denunciado por conta disso. E não bastasse, você sabe disso, né? Ele também acabou sendo filmado ali instigando
tendo algum tipo de briga dentro da unidade prisional, dentro da delegacia ali de Juruá. Essas imagens rodaram pelas redes sociais e a gente observa dois detentos lutando, aquilo que seria uma luta de MMA, né? Olha só, socos, pontapés e uma série de outras agressões aí entre esses dois detentos, vídeo que circulou bastante aí nas redes sociais, mostrando o que o delegado fazia ali na delegacia de Juruá, aliás, faz, né? Faz, porque ele não vai sair de Juruá tão cedo por conta de uma decisão judicial motivada pela própria vontade dos detentos. Os detentos disseram que não querem que o delegado saia do comando da delegacia de Juruá. Imagina só, Amaral, que notícia é essa? O Daniel Trindade acabou entrando com um mandado de segurança, o mandado de segurança foi deferido, mas associado aí a esse mandado de segurança, os presos fizeram uma espécie de manifesto. Fizeram algumas fotos dizendo deixem o delegado Daniel Trindade em paz e fizeram também vídeos. E aí mostraram, colocaram aí nas redes sociais, a gente se questiona como foi que eles conseguiram fazer isso, né? Mas a gente vai acompanhar agora aqui como é que foi essa situação e você aí de casa vai ver esse vídeo e como e que condições aí que esses presos conseguiram esse acesso. Olha só a gravidade da situação que a gente está. Quanto mais a gente conta a história, mais enrolado, infelizmente, o delegado vai ficando. Coloca na tela para mim. Foi decretado pela Justiça o cancelamento da transferência do delegado de polícia Daniel Trindade para o município de Carauari. O delegado entrou na Justiça com um mandado de segurança para o não cumprimento da transferência. Daniel Pedreira Trindade ficou conhecido após ser acusado de estupro e, em seguida, por estimular brigas entre presos por meio de um vídeo divulgado pelas redes sociais. A Justiça deferiu o pedido e a Polícia Civil disse que a decisão será respeitada, mas ainda vai recorrer. Foram divulgados ainda um vídeo e uma foto onde presos do Juruá com um cartaz pediam que deixassem o delegado em paz. Olha só, né? Aí vê você, veja você. Quem? Aí eu te pergunto, Amaral, quem foi que fez o letreiro? Quem fez aí essa impressão? Quem imprimiu esses cartazinhos que a gente vê que é de papel não ofício, fui eu, né? Não fui eu. Nem eu. Entregou para os presos aí de sorriu e diga um X, que a gente vai bater uma foto e vai postar nas redes sociais. Olha só que situação que a gente traz. Parece que a coisa vai ficando cada vez mais enrolada. Eu queria comentar isso. E o vídeo, isso. Né? Ainda tem o vídeo. Tenta resgatar o vídeo aí na íntegra, que a gente tem o vídeo aí que foi colocado aí, para poder mostrar também mais uma atuação desastrosa, que eu considero desastrosa. Amaral. Deixa eu explicar uma coisa aqui. Se o delegado quer realmente usar um projeto social que, por meio da luta, reabilite, ressocialize os detentos, ele pode fazer, só que de maneira organizada. Não dá para fazer igual ringue de briga de galo, igual rinha de briga de galo, improvisado em um corredor de uma delegacia, isso não existe. Porque fica claro pelas imagens que isso aqui não é projeto de ressocialização coisa nenhuma. Fica claro que aqui tem dois presos se matando num corredor de uma delegacia. Sem nenhum tipo de regra, sem nenhum tipo de reabilitação, isso aqui só vai transformar o ambiente em um ambiente mais hostil e mais violento além do que ele é. Então, se o delegado quer isso, quer desenvolver um projeto social, aproveitar os conhecimentos que ele tem das lutas, das artes marciais, faz isso embasado, faz isso com apoio. Solicita apoio da Secretaria de Justiça, abre uma área, constrói uma área que dê para colocar ali um tatame e aí sim, faz o projeto direitinho, como acontece. Isso, esse tipo de projeto já é realizado em unidades prisionais aqui da capital. Eu conheço um, por exemplo, que funciona aqui no Compage e que é eficiente, é muito eficiente, não é pouco não, é muito eficiente no processo de ressocialização do preso e principalmente de dar ali para ele uma atividade esportiva dentro da unidade prisional, que a gente sabe um dos problemas é o ócio, é o preso não ter o que fazer. É eficiente esse tipo de projeto? É. Só que para ser projeto precisa ser organizado. E infelizmente o que a gente observa é uma desorganização total que se traduz, lamentavelmente, em mais violência. Márcia Lasmar. Amaral, eu fico perguntando, vamos lá. Eles estão ali lutando, sem proteção de rosto. O Amaral treina Muay Thai, sabe que é uma série de acessórios que tem que se ter para poder garantir a integridade física. Eles estão mão na cara ali, que é um murro de mão fechada na cara. Quebra um maxilar, quebra um osso do rosto. Vai dizer o quê? Me diz. Vai chegar ali, como logo no início, a primeira luta ali, o cara, a gente vê notoriamente que um dos presos machucou a mão, tanto que largou na hora ali a brincadeira. E aí vai dizer o quê? Vai levar para o atendimento público uma situação que você causou?
Tá todo mundo com o osso da cara quebrado, o osso do maxilar quebrado, a mão quebrada. O serviço público vai pagar por causa de, supostamente, um trabalho social. O trabalho tem que ser organizado. Não pode machucar os presos para não configurar ali outros crimes que estão sendo ali praticados. Aí ele pega um preso que tem divergência com outro, bate até matar. Como é que vai se explicar? Isso aí a gente vai trazendo aqui uma série de outros problemas. Como o Amaral muito bem disse, quer fazer um programa social? Ótimo, legal, acho muito boa a iniciativa. Mas o programa social, ele tem que ter critérios educativos e não critérios agressivos. Porque tá, ele chega lá, um bate no outro, mas será que antes da luta ele vai reunir todo mundo ali e vai dizer, olha, gente, mas vocês precisam ter disciplina, vocês precisam ter compromisso. Não existe isso, Amaral, não existe isso. 12 horas, 11 minutos, o assunto agora é comunidade. Vamos direto para a Zona Sul da capital, onde está a nossa equipe de reportagens e de onde fala ao vivo Priscila Gama com as últimas informações. Priscila, é com você. Olá, Amaral. Nós estamos aqui na esquina da Avenida Carvalho Leal, que dá sentido também à Rua Itacoatiara, onde está funcionando também mais duas paradas de ônibus, sentido centro-bairro e bairro-centro, onde também tem alguns camelôs que foram realocados para essa rua. Agora eu vou conversar com a dona Roseni Fonseca. Ela foi realocada aqui para a Avenida Carvalho Leal e ela também tem enfrentado dificuldades. Dona Roseni, depois que vocês passaram a funcionar com os pontos de vendas aqui, qual é a dificuldade? A maior dificuldade é que a gente não tem uma cobertura, né? Fica aqui exposto ao sol, à chuva e o movimento ficou fraco, não estamos vendendo quase nada, entendeu? E as pessoas estão indo para o centro, para outras paradas, porque estão pagando passagem. No terminal nós tínhamos mais vendas, porque tinha mais gente, porque não pagava passagem. Agora as pessoas estão se deslocando para outros lugares, porque tem que pagar passagem. E agora, o que a senhora tem que falar também? Que no a senhora estava conversando com a gente e a senhora disse que no Terminal 2 vocês até tinham clientes fixos, né? Fixos. Clientes fixos, né? Eu trabalhei 8 anos, meu celular está tocando. Trabalhei 8 anos naquela parada ali perto do Sinetran, né, do Integração. Tinha pessoas que compravam frequentemente todos os dias e agora eu estou sem venda. Não vendi quase nada hoje, vendi R$15, dá mal para comprar o almoço hoje. Vocês têm alguma posição já, alguma resposta? Não. É, a gente está pedindo aqui a presença do prefeito, né, para vir conversar com a gente, dar uma ajuda de custo para a gente, uma cesta básica, conversar. A gente que todo mundo precisa trabalhar. Porque as vendas estão fracas? Muito fraca, filha. Eu vendi hoje R$10. Eu nem vou almoçar porque não tem condição. Desde que hora? Desde 7 horas da manhã. Obrigada, dona Roseni Fonseca, pelas informações. Olha, em nota, a Secretaria Municipal de Produção e Abastecimento informou que os camelôs que foram realocados aqui para a Avenida Carvalho Leal, eles estão dentro da legalidade, com 1,5 metro de calçada, né, para os passageiros, então não vai afetar. Agora, os camelôs que foram realocados para a Rua Itacoatiara, aí a situação já está bem complicada. Eles estão realmente dividindo espaço com os pedestres, com os veículos, justamente eles estão localizados agora, eu não sei se tem como mostrar, se Domi Matos, eles estão localizados na rua. Não tem como, a situação está bastante complicada e a Secretaria Municipal de Produção e Abastecimento informou que a CEMIF deve fazer aí as adequações no decorrer dos dias e que isso ainda não tem prazo, se vai ser agora ou se vai ser no término da obra do Terminal 2. Agora, a Secretaria Municipal de Transportes Urbanos informou também aos passageiros que pagam a passagem de ônibus em dinheiro, passem a adquirir aí um dos cartões Passa Fácil para evitar esse tipo de transtorno na hora de pagar a passagem e até mesmo para economizar. Ao invés de pagar duas passagens, eles podem fazer a primeira passagem e passar a utilizar, no período de 2 horas, a integração temporal, embarcando aí em outro ônibus. E aí, quem estiver interessado, essas pessoas que estão acompanhando o programa agora aí em casa,
pode procurar algum posto de atendimento no Sinetran na Avenida Constantino Neri, ao lado do Terminal 1, ou nos postos de atendimento no Terminal 3, 4 e 5 para adquirir o cartão, que é a primeira via, não precisa pagar nenhuma taxa e assim evitar qualquer tipo de transtorno, viu, Amaral? Eu volto com vocês. Ok, Priscila, obrigado pelas informações. As imagens ao vivo são do Sidomi Matos, que continua ilustrando para a gente aqui a situação complicada de improviso que nós acompanhamos, infelizmente, depois da interdição do Terminal 2. Essa interdição já era prevista, é muito necessária, aliás, é fundamental para reestruturar a integração do transporte coletivo na zona sul da capital. Só que o que a gente observa é que, infelizmente, esse processo acontece em meio ao improviso, à ausência de planejamento. A falta de planejamento é tanta que os camelôs estão desassistidos. Antes eles faturavam X, agora estão faturando bem menos. Situação bastante complicada que a gente vai continuar falando ao longo dos programas aqui durante essa semana. 12h16, vem aí Márcia Lasmar trazendo dica para você. Fique atento. Amaral, olha só, há um bom tempo que eu falo que Calcitran é a sua melhor opção para combater a osteoporose. Veja o depoimento de quem já se beneficiou com Calcitran. Eu faço exames anualmente. Num dos exames constou que eu estava com um princípio de osteoporose. Foi quando o médico me indicou reposição de cálcio e eu conheci Calcitran. Depois de um ano, eu refiz os exames e a minha doença estava estabilizada. Então, eu e Calcitran é um casamento para a vida inteira. Viu só? Calcitran repõe as necessidades diárias de cálcio e vitamina D com apenas um comprimido ao dia. Você que sofre com dores na coluna, dores nas juntas, comece hoje mesmo a tomar Calcitran. Mas preste atenção, não tome qualquer cálcio. Ao chegar à farmácia, exija Calcitran. Calcitran está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais só nas redes de farmácias Angélica e Farmabem. Eu disse Angélica e Farmabem. É contigo, Amaral. Obrigado, Márcia Lasmar. 12h17, já depois do intervalo, você vai ver como foi a terceira edição do Agora é Festa lá na Zona Leste da capital. Olha, mais de 40 mil pessoas participaram e, claro, dançaram bastante com as atrações musicais, como a gente mostra já depois do intervalo. 12h18.